Seja muito bem-vindo a mais um vídeo de Fortnite. Eu sou o Sharshuck e hoje eu trago pra vocês os 10 segredos que você não sabia sobre a temporada de número 3. Se você gostar, não deixe de dar o seu like, de se inscrever no canal pra gente bater 2 milhões de choques e também de comentar aqui qual segredo você não sabia, tá bom? Além disso, não deixe de participar do sorteio de 20 passes de batalha que a gente tá fazendo no começo dessa temporada. É muito simples para participar, basta apoiar com a tag Choque ou com a tag Klebito na loja de itens do Fortnite e mandar uma foto pra gente no Instagram em @sharshock_. Combinado? Boa sorte e, sem mais delongas, bora pro vídeo! Vamos lá, senhores, na posição de número 10... Se você se lembra bem, lá no top 10 segredos que a gente fez no começo da temporada 2, a gente começou falando uma novidade de fogueira, tá? Eles tinham acabado de adicionar a mecânica de reabastecer ela, né, com mais madeira e reacendê-la, e aí todo mundo ficou, wow, incrível! Mas agora, mano, eles surpreenderam a gente de novo, tá? Então, na posição de número 10, a gente colocou a novidade que se você ficar em cima da fogueira, você toma dano do fogo. Exatamente! É o fim de uma era, moleque. Nunca mais a gente vai poder dançar em cima da fogueira. Oh, man, so sad. Aí, Xarope, eu já sabia disso, meu. Todo mundo sabe que a fogueira dá dano de fogo. Ok, moleque, então a gente vai fazer uma aposta. Aposta, tá? Se você não souber o segredo do número 9, você tem que deixar o seu like aqui no vídeo, combinado? Então, na posição de número 9, você sabia que se você jogar um cura-cura perto de uma fogueira, ela apaga? Aham, isso mesmo, igualzinho no mundo real, né, mano? Se você molhar o fogo, ele apaga, tá? É, eu aposto que essa daí você não sabia, mas agora se prepare que os segredos vão ficar insanos, combinado? E já dá o like aí se você não sabia dessa. Na posição de número 8 agora, as construções pegam fogo. Sim, senhor, eles estão caindo de cabeça nessa parada de copiar aí a física do mundo real, tá? Então se você gosta de fazer uns nines, cuidado, alguém pode pôr fogo na sua build, tá? Até agora, parece que, cara, o único jeito de você colocar fogo é explodindo um posto de gasolina ou estourando aqueles tanques da TNT na manja. Mas já está nos arquivos do jogo aquela tal pistola de sinalizador que eu falei aí em vídeos passados, tá? Que ele explode o ônibus de batalha no trailer lá, o Jonas, que tá na ilha, né? Você lembra, você lembra. Bom, tem também um item chamado jarro de vagalumes que parece que vai ser um consumível tipo um molotov, tá? Então a gente tá achando que vai entrar pra valer essa mecânica de pegar fogo nas construções. Fechou? Na posição de número 7 temos um segredo familiar. O Miau é filho do Miausculo. Sim, a gente descobriu isso vendo a descrição da skin dele. Se você tiver curiosidade, vai lá dar uma olhada, tá? Além disso, cara, se você for lá na Toca do Gato, dá pra ver, cara, eles sentados jantando juntos, mano. E a cadeira do Miau tem uma almofadinha, mano. É isso mesmo, tá? Aliás, um segredo bônus aí que eles provavelmente vão arrumar, mas pra você ficar sabendo, é que no posto de gasolina lá da Toca do Gato tem uma bomba de gás que ela não explode nunca, tá? Então dá pra você ficar lá farmando metal infinito. E isso é legal até pros murais aí que tem no jogo, né? Que você tem que farmar bastante material. Então fica ligado, se você quiser farmar metal lá, dá, ainda dá tempo. Na posição de número 6, temos o segredo mais estranho do Fortnite. Vocês estão prontos? Tá, essa é uma imagem que vai ficar na sua mente aí pro resto da sua vida. Não dá mais pra desver. Eu lhes apresento o baú humano. Isso mesmo, é um baú com bracinhos e perninhas. Aí você pergunta, mas tia Neide, por quê? Por quê? É, cara, você pode encontrar esse baú aí lá no antigo Campo Canaveral, em cima da única torre que não foi inundada. E também você pode encontrar um baú como esse num lugar muito secreto, que na verdade é o segredo do número 5. Então, na posição de número 5, temos um segredo misterioso. O barco fantasma. Lendas dizem que ele sempre aparece em lugares diferentes no jogo e mais do que isso, que ele não está disponível para ser visto no minimapa e no mapa grande quando você aperta M, cara. É muito da hora essa adição aí que a Epic Games fez e mais do que isso, ele tem nele 4 baús, um airdrop, um baú de capanga, máquina de peixe, máquina de upgrade, várias caixas de vegetal, várias caixinhas de munição, tem barril de slurp para você ficar full shield.
E, mano, é muito absurdo. É um negócio que é muito bom pra cair, especialmente a arena. Então, se você prestar atenção, ele fica sempre na borda e dá pra você ver logo que você cai do ônibus. Então, se você tem interesse em cair nesse drop, mano, fica a dica aqui pra você. Combinado? Bom, na posição aí de número 4, temos mais um mistério. Na Fazenda Frenética tem um baú de capanga, mas lá perto não tem nenhuma máquina de disfarce pra você abrir. A gente foi até a autoridade, se vestiu de sombra e tentamos abrir e nada, tá? Aí a gente foi até a Fortilha, nos camuflamos de espectro e quando fomos abri-lo, também não funcionou, moleque. E aí nós fizemos a última pergunta: será que ele abre quando a gente escaneia os novos capangas que caem do meteoro? A gente tentou ir... Nada ainda. Será que vai vir um novo time? Que acontece? Será que é só um baú bugado? Não sei, fica aí o mistério no ar. Tá bom? Na posição de número 3, resolvemos juntar alguns pequenos segredos. O primeiro deles é uma conquista que provavelmente a maioria vai completar e nem vai entender, tá? Que é de dar 1966 de dano em um tubarão. Essa é uma referência, cara, a uma série do Batman de 1966, em que eles lutam com um tubarão com um repelente, tá? A cena é essa daqui, ó. Assiste aí. O outro segredo é sobre o novo mural que tem no lobby. A maioria você vai descobrindo sozinho, mas tem um bem interessante que você precisa dançar em uma tirolesa na tempestade, cara, tá? Na temporada passada descobriram esse bug aí de dançar na tirolesa, em que você precisava, cara, usar uma dança transversal e andar até ela ou começar a dançar bem embaixo da tirolesa depois que você pega ela, tá? Se você só usar a tirolesa e tentar dançar no meio, você vai ver que não dá certo. Ao invés da Epic arrumar esse bug, eles transformaram ele numa conquista. Eu achei bem interessante e vale aí a posição de número 3. Na posição aí de número 2, temos um segredo que começou a partir de rumores. Que nem quando lançaram o peixe mítico, tá ligado? Começou a sair umas fotos, uma galera falando da chance praticamente impossível de achar o peixinho. E agora, velho, é que começaram umas fotos aí sobre tubarões épicos, depois tubarões lendários, né? E a gente ficou, opa, bora ver se isso aí é verdade, tá? Bom, depois de pesquisar um pouco, a gente descobriu que se tratava do seguinte: quando um tubarão come um item épico, ele fica brilhando roxo, tá? Se a gente der um item lendário pra ele, ele fica com um brilho dourado, tá? E é importante você notar aí que, cara, a gente encontrou um tubarão que já tava roxo sem a gente dar nada pra ele. Ou seja, provavelmente se o tubarão vai dropar um item épico, eles já estão roxo ou existe uma chance dele estar roxo, tá bom? Mas e se a gente der um item mítico, né, pra ele comer? Essa é a grande pergunta. Será que ele vai ficar um super dourado? O nosso querido corajoso galo Glauber foi lá realizar os testes. Depois de várias tentativas, finalmente a gente conseguiu e o resultado foi que... fica igual ao lendário. Infelizmente, o brilho é exatamente o mesmo. Eu acho que eles poderiam ter feito alguma coisa aí diferenciada, botar uns olhos dourados, sei lá, piscar o tubarão. Não sei, velho. Eu acho que essas coisas são muito legais deles adicionarem no jogo. Fica a dica aí, Epic Games Tianeide. Beleza? Bom, e na posição de número 1, cara, temos algo que provavelmente todos vocês já viram, mas ninguém reparou. São as tatuagens do Midas. Mas como assim, Xarope? Todo mundo sabe que o Midas tem tatuagem. Calma, calma, moleque. Calma, jovem gafanhotinho, tá? Apesar do Midas ser da temporada passada, a gente achou interessante mostrar algumas coisas aqui pra você ver como a Epic Games, ó, trabalhou muito bem nele e tá sempre pensando à frente do tempo. Primeiro, o iate dele se chamava Marigold. E o rei Midas, na mitologia grega, tinha uma filha que chamava como? Exatamente, Marigold. Aliás, cara, só um detalhe aí, que o navio tem o logo do Deadpool misturado com o logo da Aquaman nele, né, mano? Então ficou bem daorinha essa parada aí que eles fizeram. Mas voltando pro Midas aí, velho, lá na mitologia, depois que ele ganha a parada do toque de ouro, ele começa a perceber que é, na verdade, uma maldição, né, e não uma bênção.
Ele toca no seu gato e o gato vira de ouro. E, curiosamente, o Midas tem o quê? O miausculo como gato no Fortnite, né? Que tem, né, um estilo dourado. Na mitologia, ele se olha no espelho e ele vê no seu reflexo o seu esqueleto de ouro, tá? Nem preciso falar do ouro, né, mano? Óbvio, a skin do ouro, obviamente, tá? E agora a gente vai pras tatuagens, mano. No pescoço, o Midas tem umas rosas com espinhos, como se algo estivesse estrangulando ele, né? E a capa do ouro tem também rosa com espinhos e mais, do lado de um túmulo, como se fosse representando a morte. E pra fechar com chave de ouro, literalmente, o Midas tem uma tatuagem de tubarão no pulso. A sua morte era inevitável pra concluir a narrativa do personagem, né? Ainda mais que seus últimos momentos foram usando o pulso pra tentar fugir de um tubarão. Bom, galera, eu espero que você tenha gostado aí dos nossos 10 segredos, tá? Se esse vídeo aqui bater 30 mil likes, eu trago mais um vídeo de segredos pra vocês. Lembrando que é difícil encontrar esses segredos. A gente quer trazer uns bem legais aqui pra ficar realmente um vídeo de coisas que você não sabia. Tá bom? Obrigado aí ao apoio de vocês. Dá o like, se inscreve. Um abraço e tchau!